nós em 2009 e 2010 tivemos consumido só em estoques, portanto que não tem, nenhum valor acrescentado para a grelha, cerca de 9 milhões de euros. Não é? É muito um valor. Não perdemos o direito. Ou seja, foi um valor muito grande. Não é? Eu às vezes chego a dizer, pá, por graça interna, pá, que com esses 9 milhões de euros eu comprava os direitos da seleção portuguesa de futebol e mesmo assim ainda me sobrava dinheiro, não é? E a partir precisamente do Big Brother, cansou, não é? Começou, portanto, a perder para a ficção nacional. E a SIC teve várias experiências em termos de ficção nacional, foi fazendo coisas, não é? A SIC foi sempre fazendo coisas, não é? Ainda no tempo do Manuel Fonseca, as Floribelas, Chiquititas, etc. Umas correram melhor, outras correram pior, algumas correram mesmo muito mal. E foi essa parte, uma parte do stock que eu tive que resolver nestes últimos anos, ainda tenho que resolver. Vamos produzir ficção, e quando eu digo ficção barra novela, mas não queremos ser iguais à TVI, que nós é o nosso principal concorrente. Nós queremos ter maior diversidade, ou seja, nós queremos ter uma novela, mas os outros produtos de ficção, queremos que sejam outro tipo de formatos, comédias, séries, portanto, mais realistas, portanto, o meu objetivo como diretor-geral e como administrador da SIC, o meu objetivo é que esta empresa seja bem gerida, dê lucros, remunere bem os seus trabalhadores, remunere bem os seus acionistas. Agora, isto coloca menos ambição sobre a nossa, portanto, e a nossa vontade de ser líder. Não, nós temos que, nós temos discutido internamente é, vamos fazer isso de forma segura, vamos fazê-lo com ponderação, vamos fazê-lo dentro das nossas possibilidades, mas vamos fazê-lo. Não é aceitável que a RTP mantenha de forma indefinida, portanto, duas fontes de financiamento, uma no mercado, outra, portanto, de fundos públicos, não é? E os fundos públicos também são significativos, não é? Portanto, não estamos a falar de trocos, não é? Estamos a falar de um valor elevado, não é? Mais de 300 milhões de euros, não é? Até porque houve uma erosão no painel, o painel hoje não corresponde à realidade. Não mede o cabo convenientemente, e nós, não é isso, estamos a ser prejudicados. Ou seja, hoje, de facto, tanto a medição de audiências, portanto, é feita de forma muito eficiente.